Então, galera, aquele é um morro ali que eu já filmei pra vocês aí. Tô voltando a filmar de novo, viu? Galera, já fizemos um vídeo ali, estamos fazendo outro aqui agora na estrada, né? Já fizemos ali o vídeo do canal, né? E agora estamos filmando aqui a estrada com o morro. Filmei também o monte lá. Puxei ele no zoom que tá longe, viu? Vai puxar ele no zoom lá, é. E agora vamos por aqui, mostrando aqui a estrada aqui. O tempo tá frio, viu, galera? Frio. Não sei se vai ficar zoando, porque tá aqui o... Tá ventando muito, viu? Tá ventando muito mesmo. Acho que eu vou completar o vídeo ali com... Aqui no canal, no canal aqui da... Da irrigação, né? Pra você ver aí, viu, galera? Nós estamos mostrando a estrada aqui. Já demos um zoom no monte ali, né? Vamos mostrar aqui o canal, que é muito importante aqui para o povo nordestino. É aqui, que beleza. Lá um monte, ó, que eu já puxei nos unhos, aqui é o canal. Ó. Que é muito importante aqui, a água do Rio São Francisco, meus queridos e amados irmãos, e ouvintes aí do canal, né? Que favorece muitos estados, né? O canal aqui favorece muitos estados aqui, da Bahia,
Isso aqui é para irrigação. Agora a transposição, que é dois tantos desse ou mais, né? Que vai para o estado de Alagoas, Rio Grande do Norte, Pernambuco, Ceará, né? Sai tudo por ali. Tudo água aí do famoso velho Chico, né? É uma benção do Senhor. Que Deus sabe o que é que faz, né? E nós não sabemos o que é que diz. Nós depende de tudo dele, do nosso Deus, do nosso Pai Eterno, que fez os céus e a terra, o mar e tudo quanto há nele, tudo quanto há nesse tarrão mundial aí, nesse universo do Senhor Jesus. Tudo pertence a ele. O homem faz, né? Aqui é metido por ele, né? Que ele autoriza, né? Fazer uma beleza dessa aí, né? Olha. Aí a planície aí, e água aí natural aí do Rio São Francisco, que irriga as plantações e dá os frutos bons, ok? Por isso que nós estamos aí, galera, mostrando a vocês aí ao vivo e a cores. Se Deus é por nós, quem será contra nós, né? Então vamos confiar no Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó. Ele é o meu e o teu Deus também. Você que vai assistir esse vídeo, dando glória e aleluia. Amém? Dando glória e aleluia para o nosso Deus. Ok? Então não deixe de glorificar o nosso Deus. Vamos levantar as mãos para cima e dar glória a Deus. Glória e aleluia pelas bênçãos. O vento está zoando. Agora veio. É um prazer, né, de gravar esse vídeo para vocês aí, galera. Para vocês ficarem vendo a beleza do sertão e a água do Rio São Francisco. Espalhado aqui no Cerrado brasileiro, no Cerrado baiano, aqui no nosso Norte e Nordeste. Em primeira mão, nós estamos mostrando aqui o canal daqui do Salitre, município de Juazeiro, Bahia. Muita plantação de uva lá. O céu tá bonito lá para chover. O céu tá meio perto pelas nuvens. É muita água, viu, galera? Vamos descer aqui, já gravemos aí o mais importante aí que vocês querem, né? Da estrada
para o caminhão. Então valeu, galera, um forte abraço. Deus que abençoe a todos. Beleza? Gostou? Se você gostou do vídeo, dê aquele joinha, dê aquele like, viu? Se inscreva no canal e deixe seu comentário, ok? Valeu!